Everyone welcome, sejam todos muito bem-vindos na nossa aula 40.1, isso significa que a gente está caminhando aí para o final da nossa última temporada, temporada de número 3 dessas aulas de inglês do primeiro ano. Hoje vamos continuar ainda com o futuro, porém em um novo tempo verbal envolvendo o futuro, future continuous, e aí fecha todos os seis tempos verbais que nós vamos ver Nesta, neste período do primeiro ano. Então foi presente simples, passado simples, futuro simples, presente contínuos passado contínuo e agora future continuous or future progressive, é, futuro contínuo ou futuro progressivo. Let's go. Bora lá para nossa aula 40.1 e o título da aula é assim: A Day in a Flight Attendant's Life. O que, que é isso? A gente vai acompanhar um dia aí de uma comissária de bordo ou de uma aeromoça, como você preferir chamar, flight attendant. Até o T, na verdade, tá, gente? É, esse S aqui com esse apóstrofe. você já sabe, até porque eu já falei, isso deve ser muito comum também por aí, as pessoas, elas costumam usar é, dessa... Vamos dizer que isso seja um estrangeirismo, né? Ou seja, isso aqui é o caso genitivo, que é o caso de posse. Então, quando você vir, vir isso, isso isso aí no, em alguma... Vamos supor, Paulas Cabeleireiro. Ah, Paulas. Mas pa, Paulas... Aí tem um apóstrofe aqui separando. O que, que significa isso? Significa o quê? O caso genitivo, o caso de posse. Então, é como se tivesse no lugar a preposição com o artigo definido. Então, isso aqui é do... Eita, que a, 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 a letra tá linda hoje. Isso aqui é do, da, né? Do, da e até o, o d. Mas é o que? Se é feminino, então é da Paula. Isso que significa, tá? Então é o que a gente tá vendo aí um dia na, da vida de uma flight attendant, de uma aeromoça. E é isso. Vamos ver Future Continuous, Futuro contínuos que é que vai ser, a gente vai falar sobre situação em progresso no futuro. Situation in progress in the future. Olha só, futuro Continuous descreve um evento que estará, afinal de contas, nós estamos falando de futuro ocorrendo. Por que, que ocorrendo? Porque continuous é progressive, ou seja, tem progressão, está acontecendo e só que só está acontecendo ou vai acontecer no caso em algum momento lá no futuro. Muito bem. Então basicamente é isso que significa o futuro Continuous. Você basicamente tem outros outros usos também do futuro contínuo, mas você basicamente vai usar o futuro contínuo para isso, né? Para expressar para lá para expressar ações que estarão ocorrendo em algum momento no futuro é isso basicamente então olha só começamos aqui com ela claro que a imagem ela vai ser alterada né a gente não pode usar não tem como chamar as imagens da mesma pessoa mas temos aí a pessoa que é a flight attendant que é a comissária de bordo então ela fala o seguinte tomorrow amanhã afinal de contas nós estamos falando de futuro I will be leaving home at 5 am. Então, ela fala, I will be leaving, aqui nós temos a estrutura de três verbos, três verbos. Will, que você já conhece, que é o verbo do futuro, um dos verbos para indicar futuro, certo? Futuro simples, ele é um verbo modal e ele trabalha com a ideia de futuro. Tradução ele tem? Não, ele não tem tradução, o que, que vai fazer? O que, que acontece com esse verbo? Ele dará a ideia de futuro para o verbo principal. Aliás, principal aqui no caso, para o verbo que vem logo em seguida dele, que é o verbo que não está recebendo o ing que não está recebendo a ideia de continuidade. Logo em seguida, você vai ter o verbo onde vai receber essa questão de progressão que você lembra muito bem, aluno, que você viu sobre esse ing ing comigo nos outras nas outras aulas de tempos contínuos de present continuous e past continuous. Muito bem. Então este verbo aqui, que inclusive é o verbo to leave, que é o verbo partir, né? Ele vai receber o ing ficando dessa forma. Claro que esse to é a partícula que não vem quando a gente conjuga o verbo. Perceba que o verbo termina com e, ele faz lá parte da regra daqueles verbos que terminam com e, para acrescentar o ing, você tem que cortar o e. E aí, para poder colocar esse ando, endo, indo ao fim do verbo, que vem é esse nosso, que é o ing deles no caso, ing. Então, tradução disso: amanhã I will be leaving, eu estarei partindo. Eu estarei partindo. E onde é que está esse estarei? Onde é que está esse estarei? Está aqui. O verbo to be, o verbo seria estar. né? No futuro, a gente usa ele mesmo na sua forma base sem o to. Como é que é a forma base sem o to? A forma base dele é essa. Sem o to, então não vem o to. É isso. Então... A gente usa ele juntamente do ladinho a tiracolo do verbo modal no futuro que vai indicar esse verbo, que vai deixar esse verbo com a ideia de futuro. Qual verbo? O verbo to be aqui no caso. Tudo bem? Então, eu estarei, I will be leaving, partindo para casa às 5 horas da manhã. E logo em seguida ela fala: already at the airport. Já no aeroporto? Already at the airport, I will be having our briefing appointment. E aí, me fala o que você viu de diferente aí? Temos apenas a, claro, na questão aqui de estrutura do futuro contínuos, do futuro contínuos, você tem apenas aí a diferença do verbo que recebe o ing, né? Que é onde o foco, o foco desses tempos contínuos sempre é na, na continuidade, na duração dessa desse, desse dessa ação então a gente tem aí outro verbo que é o verbo to have que é o verbo ter e aí esse verbo ele vai receber uh, vai receber um ING ele faz de novo faz parte da regra dos verbos que terminam com um E né? o que acontece com ele ele foi para lá sem o E e obviamente sem o to, porque o tio só vem quando o verbo não está conjugado. E uma vez que tu coloca o ING ao fim do verbo, você já deixou ele conjugado. Então I will be having, eu estarei tendo, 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 porque o verbo ter, né? Ele vai significar é, essa questão de, de que você está tendo algo, obviamente, que no caso aqui vai ser breathing appointment, que é uma reunião aí do pessoal, do, da, da aviação, né, dos, dos, dos próprios, fugiu a palavra aqui, dos aeromoços e aeromoços, não, não, tem é por metafônico dos comissários de bordo, pronto, é melhor falar, falar comissário de bordo, é... Para poder né, levantar voo. Então eles estão tendo uma reuniãozinha aí. Então, already at the airport, já no aeroporto, I will be having, eu estarei tendo, eu estarei, I will be having tendo. A briefing appointment. Então, aí uma reuniãozinha básica que eles estão tendo. Até agora você está achando difícil a estrutura? Não, a estrutura você percebe que continua a mesma, né? Lá da, da nossa primeira para a nossa segunda. O que mudou foi apenas o verbo have. Have no caso, perdão. Acabei falando outra palavra, acabei falando a palavra have que é pesado. Having agora sim, que é o verbo tendo. Só que assim, uh, percebeu que a gente não vai trocar esse be, ele vai ficar tanto na primeira frase quanto na segunda frase você tem ele, porque você consegue lembrar do passado contínuo e do presente contínuo o que foi que eu falei? Vamos lá, vamos relembrar. Todas as vezes que você for usar os tempos contínuos, se faz extremamente necessário você usar o verbo estar e o verbo estar é o verbo to be. E aí, no presente, você usa essas três, esses três verbos aqui, no presente, do verbo to be, que é um verbo irregular. No passado você usa esses dois. Beleza. E no futuro? No futuro é mais fácil, gente. No futuro você não precisa quebrar a cabeça para lembrar de do verbo to be da sua forma no presente no passado, porque o futuro ele já tem a facilidade de ser o próprio to be sem a partícula. Então tu sempre vai usar o be. Portanto, o eu é fixo na frase. B é fixo na frase. O que vai mudar é apenas o verbo que recebe a ação do gerúndio. É ele que vai mudar das nossas frases. Tudo bem? Claro que o resto da frase também é para fazer sentido. Vamos continuar no dia dessa flight attendant, que ela mais fala. O que mais ela fala? Temos aí then, depois. We will be taking our way to the plane. Ou seja, depois nós estaremos indo para o avião. Todo mundo em fila indo para o avião para começar o trabalho. Logo em seguida ela fala: Tomorrow amanhã I will be flying a Boeing 777, my favorite one. Ou seja, amanhã eu estarei voando. Ou eu posso até traduzir, se fica melhor para você, eu vou voar, porque na verdade na hora de uma fala, né, a pessoa vai entender que essa ação vai acontecer amanhã e ela estará tendo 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 continuidade, né, porque você vai voar por um tempo. E o Boeing 777, que é o favorito dela. E detalhe, para a palavra favorite, que está bem aqui, que é um adjetivo, ele está escrito da forma britânica, tá? Eu prefiro escrever assim, acabou que saiu desse jeito. Eu prefiro escrever assim. Qual é a diferença dos dois? Britânico-americano. Perdão, norte-americano. É bom a gente lembrar que é norte-americano, né? Porque nós também somos. Só que somos sul-americanos. Então é isso. Logo em seguida, ela vai falar: ah, tá, vamos comentar aqui sobre o nosso verbo fly. Fly, esse verbo aqui é o verbo que está recebendo ing. Ele, na verdade, não houve nenhuma alteração nele. O verbo fly é assim, então só acrescentei o ing ao fim do verbo. Aqui é a mesma coisa, porém não, aqui não, aqui também continua daquela mesma história lá. O verbo take, ele termina com e. Para receber o ing, eu precisei tirar o ing para poder colocar, ou perdão, precisei, precisei tirar o e para poder colocar o ing. Tudo bem? Então, vamos lá, vamos para a nossa próxima, para o próximo slide onde diz o seguinte, them all the crew, ou seja, depois, esse them, ele vai significar esse depois, logo em seguida. Quando a gente está contando uma história, a gente sempre fala aí, e aí, então, e então, depois, enfim, a gente viu essas palavras, não vimos ainda, porque vocês vão ter essa aula lá no segundo ano, que são aulas dos conectivos. E aí, olha só, then all the crew, depois toda a tripulação, crew of the air company, da companhia aérea, will be starting to make checking procedures. Ou seja, ela diz aqui que depois toda a equipe, toda a tripulação ui, da companhia aérea é, will be starting, o que, que é isso? Estará começando, estará começando. Aí nós já temos um outro verbo aqui. Além do will, além do be, vou até apagar aqui para ficar mais fácil. Além do will, do be, nós vamos ter também... Aqui, além do will, opa, onde é que... Eu não sei por que que não marcou aqui. Marca texto, agora foi. Além do will, além do verbo be, além do verbo starting, nós temos um outro verbo aqui, só que este verbo não está conjugado. Faz parte da nossa frase, mas ele não está conjugado, que é o verbo to make. Perceba que ele está vindo aqui com o meu to, por quê? porque ele, esse verbo aqui não está conjugado. Veja bem, depois toda a tripulação da companhia aérea estará, will be, starting, estará começando a fazer, a fazer os procedimentos que eles precisam fazer de cheque de, de porta, de das pessoas que estão com cintos, né? Essas, esses, esses lances que eles fazem... Uh, antes de o avião decolar. Lá em seguida ela fala: Tomorrow I will be serving drinks for the business class and also to do the service of meals. Ou seja, amanhã eu estarei servindo. Presta atenção que essa ação não vai acontecer hoje. Essa ação Essas ações acontecerão amanhã, tá? Estarão em progresso. É essa a ideia aqui. Estarão em progresso todas amanhã e ainda em progresso, claro, porque nós estamos falando de futuro contínuos. Portanto, não tinha como ser diferente, tá? Então, aqui a gente sempre vai se relacionar com a duração. Ou a continuidade de uma ação no futuro. Então, aqui, nós estamos falando da continuidade. Ela não está falando exatamente de uma duração aqui, mas se da continuidade, ela estará servindo... Bebidas para a classe uh, é, executiva... E também and also to do the service of meals, of meals ou seja, também fazer o serviço aí das refeições. Muito bem. Agora vamos para a próxima, próximo, próximo slide. I will be placing the galley in order. Ou seja, aqui neste, nesta situação. A gente tem o que A gente tem três verbos apenas. E Esses três eles têm que vir para poder ser uh, futuro contínuo. Caso contrário, não é futuro contínuo. Então nós temos will be, que é fixo. E dessa vez o verbo que recebe o ing é o verbo to place. Tá? Que neste caso aí. Neste caso. Em específico, eu não sei porquê, gente, mas a tita tá bolsejando pra Dedel aqui, que é um atrás do outro, por isso que eu tô dando essas pausas aí. Não sei, acho que talvez seja um remédio. Mas vamos lá, to place, vai ser com essa ideia de colocar, de pôr, enfim. Então, I will be placing the galley in order, ou seja, ela vai colocar... O que, que é o galley? É isso aqui que vocês estão vendo. Vocês já viajaram de avião alguma vez? Have you ever traveled? E aí eu quero saber se você já tiver essa experiência. E aí vocês viram, já deve ter passado por essa partezinha aqui, onde a gente passa tem até um banheirinho. E isso aqui é a área de uma espécie de cozinha é, do. Ai, perdão, é uma espécie de cozinha do do avião, tá? Então, quando eu perguntei, have you ever traveled by airplane? Eu esqueci de colocar o by airplane. É, se você já viajou de avião, você conhece. Então, esse é o chamado de galley, não, não kitchen. Kitchen que seria cozinha né, de uma casa, enfim. Então, I will be placing the galley in order. Ela vai colocar essa parte aqui uh, do avião, que é uma espécie de cozinha, em ordem. E logo em seguida, a gente tem a frase. I will be receiving the pre prepared meals porque é o seguinte olha só a comida já vem preparada isso para os aviões que que, uh, que ainda dão né uma espécie de, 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 de alimento assim de comida pronta e dependendo da classe que você está né a econômica não recebe esse tipo de alimentação isso já recebeu gente a econômica já recebia recebeu no passado mas hoje em dia não recebe então olha só como é que vem os alimentos, aqui neste caso deste, desta foto, né? Chega os alimentos lá no avião. Então ela fala o seguinte: I will be receiving, ou seja, eu estarei recebendo. Então isso vai ter uma duração lá no futuro. Então ela já se projeta no futuro para dizer que ela estará recebendo. Então, fixo, fixo na nossa, na, na nossa frase: receiving é o verbo to receive, onde vai receber o ing, para deixar claro aqui esse verbo. Ele termina com a vogal E, portanto, no lugar do E, eu vou ter que tirar o E para colocar o ING. Eu estarei recebendo as refeições pré-preparadas. Elas já estão ali preparadas porque elas não vão cozinhar dentro do avião. Muito bem. Logo seguida, first things. First, ou seja, a primeira coisa, né? A primeira coisa que ela vai fazer. I will be serving. I will be serving the drinks. Ou seja, antes de, dos alimentos, ela né? vai, vai o quê? Servir os drinks. Então, I will be serving. Eu estarei servindo. Serve também é um verbo. Todos os verbos aqui praticamente são aqueles que terminam com E, né? Foi sem querer, não foi uma coisa é, planejada, mas nós estamos aqui vendo muitos verbos que terminam com E. E você sabe que verbos que terminam com E, você vai ter que tirar o E para colocar o ing. Então, first things first. Primeiro de tudo, uh, eu vou servir, eu, vou, eu estarei servindo os drinks. Muito bem. É, aí, logo em seguida, ela fala o seguinte: I will be closing the door, I am responsible for. Ela fala, eu estarei. I will be closing, fechando, e mais uma vez um verbo com um o com um e também. Foi aqui assim, foi, foi sem querer. Maioria, grande maioria, 99% são esses verbos que terminam com e que tu já nunca vai esquecer. Não vai esquecer mais, melhor dizer, você não vai esquecer que é só você tirar o e para poder colocar ing. Closing, fechando the door, I am responsible for, e que eu sou responsável. Muito bem. Logo em seguida, we will be presenting the safety demonstration. Ou seja, nós estaremos apresentando, we will be presenting the safety demonstration. As demonstrações de segurança, aquele lance lá que mostra sobre o cinto, as saídas de emergência, o bichinho lá que eu esqueci o nome, que cai a máscara de oxigênio. Certo? Logo em seguida, ela continua falando sobre o dia dela que vai ser só amanhã, porque ela está se projetando no futuro e falando de continuidade de ações que estarão acontecendo no futuro ou duração, que até agora a gente não, não tem mais exatamente é, expressões com duração de tempo, né? I will be preparing the cabin for the takeoff. Então ela fala: Eu estarei preparando a cabine para a decolagem. Takeoff. Decolagem. Logo em seguida ela fala: I will be waiting until the seatbelt sign is off to start my duties. Duties. Ela fala o seguinte: I will be waiting. Eu estarei esperando. A mesma coisa aqui. Prepare. Outro verbo. Outro verbo que termina com e. Esse aqui. Eu esqueci de falar. Esse aqui não termina com esse verbo, esse verbo presenting. Ele termina, é apenas assim: present. Para poder colocar ing depois. Aqui, o preparing, ele é um verbo que termina com e. Portanto, ele é assim: saiu o e para poder colocar o ing. E aqui a gente tem o verbo wait, que não faz parte da nenhuma regra, só da regra geral, onde você acrescenta o ing ao fim dele. Certo? I will be waiting, estarei esperando até que o sinal, the sign, the, the sit-back sign, o sinal do, do cinto de segurança esteja desligado, is off, para começar to start para começar my duties, meus deveres, que ela vai começar a fazer todo aquele lance, aí chamar a aeromoça aqui, aí ela pega, e também temos o comissário de bordo, né, ou a é comissária de bordo, ou a é aeromoço, aí vai fazendo os serviços dela, mas ela só pode levantar depois que o sinal do cinto de segurança estiver off, desligado. Logo assim ela fala, then I will be serving a second round of drinks. Aí ela fala, e depois eu estarei servindo um segundo round de drinks. Ou seja, pela segunda vez ela, segunda vez, ela estará passando com mais drinks. E isso mesmo só serve aí para classe executiva, porque a econômica só recebe uma vez e está tudo bem. Logo em seguida ela fala, I will be heating the meals in the galley. Ela diz, eu estarei esquentando as refeições na na espécie de cozinha que tem lá no avião, certo? E aí eu tenho o verbo heat, que é o verbo esquentar, para ficar esquentando, somente colocar o ing no final. Aqui que eu não falei, também passei sem, sem falar, o verbo serve, ele também é um verbo que termina com e, temos muitos verbos que terminam com e aqui, já sabe, né? Tira o e para colocar o ing. Uh, muito bem. E logo dela diz, after that, depois disso, I will be serving the meals. Eu estarei servindo as refeições. Passengers will be eating their meals. Ou seja, os passageiros estarão will be eating comendo as refeições their meals. Isso aqui na na econômica não tem assim, não, viu? Não mais. Dependendo, do, enfim, da, da companhia, né? Mas também não sei. After 45 minutes, depois de 45 minutos, I will be collecting the trays. Depois de 45 minutos, eu estarei, I will be collecting, coletando. Hoje, as bandejas, the trays. Isso quando é dado bandeja, no caso quando tem uma, uma refeição aí é servido bandeja mesmo. The plane will be landing shortly. Aí para finalizar, ela diz: the plane, ou seja, o avião estará pousando, landing, pousando, take off. É o decolar, que foi esse aqui que a gente viu. Cadê o take off? Só para mostrar. Decolar. E uh, essa aqui, que é o nosso, a nossa última, essa com L, que inclusive está com NG, é pousar. Que no caso aqui vai ser pousando. Se fosse pousar, seria apenas até a letra D, length, tá? Porque o NG você sabe. O NG é o fim do verbo. Nem sempre, tá, gente? Isso só acontece nesses tempos uh, contínuos. Aí você vai ter essa ideia aí de que o verbo está com esse final, esse final de ando, endo, indo. Então, landing, pousando, em breve. Shortly. I will be saying goodbye to the passengers. Aquele momento clássico na hora de ir embora, onde você recebe o tchauzinho dos comissários de bordo. Então, eu estarei, I will be. Dizendo sem adeus ou tchau tchau para os passengers, passageiros. Esse verbo é um verbo que também só termina com Y, y no final dele. Não faz parte de nenhuma regra. Regra geral, a gente só acrescenta o início logo depois. Logo em seguida ela diz, I will be getting off of the plane. Ou seja, eu estarei saindo, getting off, do avião, esse do avião, inclusive é of the, que é a mesma coisa daquela questão lá de do caso genitivo que eu falei, mas quando se trata de posse, né? E eu uso aquele apóstrofo s. Que eu comentei lá no início da, fra, na, da aula lá na nossa na nossa frase título da nossa aula. Então, I will be getting off. Eu estarei saindo Of the plane, do avião. Perceba, são muito parecidos, tá? Só que isso aqui eu falo of, isso aqui eu falo of. Esse F tem som de V. É como se fosse assim, of. Tá? E detalhe, isso aqui a gente traduz junto, né? Getting off, saindo do avião. Logo em seguida, ela fala, I will be checking in a hotel. Ou seja, eu estarei, Fazendo check-in, que a gente também fala assim, né? Se registrando, também pode ser, num hotel. E é isso. E aí termina um dia aí de uma flight attendant. Vamos entender esse future continuous. Você vai precisar, de como eu falei para vocês, todas as frases, todas vieram com o will be, porque eles são, eles são fixos. Vem sempre na sua frase, não importa. Afirmativa, negativa, interrogativa, sempre vai vir. Tá? Logo seguido, o verbo com essa estrutura do ing. Tudo bem? E aí você tem que lembrar lá as regrinhas do ing. A regra geral, você só acrescenta o ing ao fim do verbo. Ah, Para a regra, verbos que terminam com e, que a gente viu bastante, né? Verbos que terminam com e, como esse verbo aqui que a gente viu lá na nossa, na nossa aula, que é o verbo prepare, por exemplo, termina com e. Para acrescentar o ing, você vai ter que tirar o e. E aí sim acrescentar o ING. Faz parte dessa regra aí, de regras de. de, de para você colocar o ING no fim do verbo. Temos também a regra do da consoante vogal consoante. Certo? Que você dobra a última consoante para acrescentar o ING. Mas lembrando aí que... É... Só quando a sílaba tônica for a última que a gente deve dobrar a última consoante, acrescentar o ing. Só quando a última sílaba for fotônica. Portanto, é, um verbo como esse, que é um verbo monossilábico, ele vai naturalmente uh, dobrar a última consoante, porque todos os monossilábicos vão ter sílaba tônica. Tá? Então run vai ficar running. O que, que é isso? Dobrei a última consoante, depois acrescentei ng. E a palavra fica grandona, né? E a outra regra é a regra de verbos terminados com IE, onde você substitui o, o, esse IE por Y. Você substitui pelo Y para depois acrescentar ING. Como, por exemplo, o verbo die, morrer, para dizer que você está morrendo, você estará morrendo. Um modo de dizer, tá, gente? O que, que vai acontecer? Vai tirar todas essas duas letras. E aí vai cristal o Y para depois acrescentar o NG. Tudo isso a gente viu lá na aula de Present Continuous. Eu só estou dando uma pincelada aqui, uma relembrada. Tá? Então vamos lá. Future Continuous também pode ser usado para descrever um evento que ocorrerá de qualquer forma que tem prioridade sobre eventos que temos como escolher se ocorrerão ou não. Tá então também uma outra forma de usar o futuro contínuo. Por exemplo, I won't bother to fix a time to see you. Eu não me importo de arrumar um tempo para ver você. Because porque I will be calling into the office anyway several times next week. Porque eu estarei ligando para o escritório de qualquer forma diversas vezes na semana que vem. Beleza? Então olha só, ele pode ser usado para descrever um evento que ocorrerá de qualquer forma, que tem prioridade sobre eventos que temos. Então ele vai fazer isso de qualquer forma, e aí ele acaba usando o a estrutura de futuro contínuo. I will be calling. I will be calling. Esse dois Ls aqui é o will, tá, gente? Só que esse will ele tá contraído com o pronome pessoal. A gente viu que isso é possível lá na aula de futuro simples com o will também pode ser usado em alguns casos o futuro contínuos é, como uma forma mais educada mais polite educada a dizer algo que do que se de dizer algo do que se usarmos simplesmente o um will que é o futuro simples certo então assim quando eu falo will, we, will you be going to the shops later if you go could you get me some milk então eu estou fazendo o pedido aí e para não parecer assim sabe tão rude, eu escolho o futuro contínuo para parecer mais educado, porque eu poderia falar assim, de qualquer forma, poderia falar will will esse tá muito estranho né, então vamos pagar aqui. Poderia falar will you go? Eu poderia falar assim will you go? Você irá para o o mercado, o mercadinho, depois. Se você for, poderia me trazer um pouco de leite. Poderia também falar assim, mas quando eu falo com estrutura de futuro contínuo, sai mais educado. Will, will you be going? Tá? Diferença aqui é que o meu verbo go tá com ng e no futuro contínuo eu preciso usar o verbo to be, coisa que eu não preciso fazer no futuro simples. Uh, é usado também para falar sobre combinações certas e planos fixos. Por exemplo, the band will be performing live in Paris this summer. A banda estará performando ou vai performar. Eu posso também traduzir assim, mesmo não traduzindo ao pé da letra, que é estará performando ao vivo, live ao vivo em Paris este verão. E são combinações certas e planos fixos, porque realmente eles vão performar, vão fazer o show lá. E é fixo. Então, olha só, vamos relembrar aí o futuro contínuo? Eu só vou trazer aqui para vocês, da verdade. As formas negativas, interrogativas, coisa que eu não comentei lá na, na nossa aula. Mas, gente, é, dá na mesma. Porque de todos esses tempos que a gente vem estudando tempos, tempos verbais em inglês, você já deve ter, já ter, ter entendido que segue a mesma ordem. Nas frases negativas, a única coisa que vai acontecer é a presença do not só isso. E esse not vai ficar entre o verbo will e o verbo to be. É assim a posição dele. Então o sujeito tá aqui, está separado, tá? Porque aqui tem a afirmativa e que tem a negativa, eu separei. I will be traveling, estarei viajando. I will not be traveling, eu não estarei viajando. Ou então, lembra que você pode fazer essa questão do won't, que é a contração entre o will must not. Por isso que eles dois significam um do lado do outro, porque eles fazem a contração. Então, a diferença da negativa para afirmativa é apenas a presença do not entre o will e o verbo to be. Tudo bem? E na interrogativa, o que, que vai acontecer? O verbo vai para frente. Qual é o verbo? O verbo will. O will vai passar para frente. Logo em seguida, o sujeito. E logo em seguida, o restante da frase. Da mesma posição. Lembrando também que esse tipo de pergunta é pergunta com yes or no question. Que eu posso responder com sim ou não. Aqui eu não trouxe nessa aula... Mas você também tem a opção de fazer perguntas com pronomes interrogativos, que você vai, vai exigir de você aí respostas mais elaboradas. Quando você tem o um pronome interrogativo, mais uma vez eu vou falar, porque isso vocês já estão careca de saber, que você vai usar o pronome interrogativo na frente do verbo que naturalmente vai, vai para frente para fazer pergunta. Como aqui, o eu vai para frente para fazer pergunta. Se fosse uma pergunta com pronome interrogativo, como what, o quê. Why? Porque? Where? Aonde? When? Quando? Por exemplo? aí eles vão vir antes, vão vir aqui antes do verbo will. Tudo bem? Então é isso. Negativos, interrogativas mostrada para você aí. Vamos praticar. O tempo está bem rápido, tá bem pouquinho. Tem uma leitura aí para fazer. Vou fazer rapidinho essa leitura. Vamos lá. In two weeks, em duas semanas, I will finally be landing on eu finalmente estarei pousando em Macunaíma. Só, ou seja, estarei pousando na nos solos de Macunaíma. In my dearest Boa Vista, na minha querida Boa Vista. As soon as I arrive, assim que eu chegar, I will be going to my aunt Didi's house. Eu vou para a casa da minha tia Didi. She's an angel with me and I'm sure she will be making that milk and pudding I love so much. Ela é um anjo comigo e eu tenho certeza, I'm sure, she will be making, ela estará fazendo, ela vai fazer. Eu também posso traduzir assim, vai fazer ou estará fazendo. Desemboca na mesma ideia, assim pra gente não tem problema nenhum, tá? Mas eu vou falar estará fazendo pra você entender que é futuro contínuo, que essa ação tá tendo uma continuidade. Vai ter uma continuidade lá no futuro. Aquele pudim o quê? De leite, que eu amo bastante. Living there... Uh, I will be going to my grandson's house. Deixando, aliás, indo embora de lá, living there, ou seja, partindo de lá, dessa casa da minha tia, eu vou, eu vou ir ou estarei indo para a casa do meu neto, Grandson's house. He said he will be preparing a fishery for us to go. Ele disse que estará preparando aí uma pescaria para a gente ir. I have to tell you the truth. Preciso te dizer a verdade. I hate fishing, eu odeio pescar, but I love talking to the cousin neto, mas eu amo conversar com meu uh, primo neto. I'm sure we will be take, talking a lot, perdão, é talking, não é take. I'm sure we will be talking a lot, eu tenho certeza que nós vamos conversar bastante ou que nós estaremos conversando bastante, vamos estar conversando bastante. After a week in Boa Vista, depois de uma semana em Boa Vista, I will be visiting my father at his farm. Eu estarei visitando uh, o meu pai na fazenda dele, which is on the Brazilian-Venezuela border, que é do qual é na fronteira entre Brasil e Venezuela, fronteira. Without a doubt, sem dúvida, Dad will be preparing. Dad estará preparando that delicious churrasco that I love so much. Com certeza, sem dúvida, né? Without a doubt, papai, né? o pai estará. Meu pai. O Dad, né? Ele fala pai. Estará preparando aquele delicioso churrasco que eu amo bastante. There on the farm, lá na farmácia. I will also be taking a lot of baths. Ou seja, estarei também tomando bastante banhos. In the river, no rio. I will be riding horses, eu estarei andando a cavalo uh, and, uh, and will be spending the entire afternoon eating cashew. E eu também estarei passando, ou passarei, estarei passando, enfim, a, as tardes inteiras comendo caju. How I miss Roraima. Como eu sinto falta de Roraima e o nosso vizinho. Então, olha só, de acordo com o texto... Só para a gente não... É, eu sei que o tempo acabou, mas só pra a gente não ter deixado essa atividade de lado. Então, de acordo com o texto, o autor tem um desejo de ir a Roraima. Bem, a gente leu lá que não, né? É, ele já foi ao Roraima. Inclusive, ele está indo de novo. Ele está planejando ir a Roraima? Ele, ele já está em Roraima, né? Ele vai, na verdade, chegar lá em duas semanas... Em duas semanas ele já está planejando as coisas que ele vai, ele já consegue ver as coisas que ele vai fazer em duas semanas. Então, não é o que a gente está procurando. Está tudo certo para sua viagem a Roraima? Sim, em duas semanas ele vai para Roraima. Ele não sabe muito bem como será recebido? Nenhum momento foi dito lá. Não tem a mínima ideia do que fará lá. Muito pelo contrário, ele está fazendo todos os planos, né? E sabe o que, que ele vai fazer na casa de quem? Na casa do, do, do neto, do primo, do pai. Ele sabe muito bem. E o que vai fazer? Certo? Então, olha só. Letra C, minha resposta aqui. Beleza? Uh, dois, ainda de acordo com o texto, é incorreto afirmar. Olha só, a tia é um poço de candura, sim. Ele comentou lá que ele gosta muito da tia dele, né? Que a tia uh, trata ele muito, como é que ele falou? Que ela é um anjo com ele. Se é um anjo com ele, é porque trata muito bem ele, né? Uh, portanto não é ele vai chegar à boa vista de avião sim não ele e seu primo tem muito assunto para botar em dia hum, uh, isso não foi comentado lá né não tem quando aparece a palavra cousin que é primo eles falaram que o quê? que eles vão pescar né e não essa questão de ah tá I'm sure e aqui ó eles olham fala que ah sim, tá certo. Ele fala que vão conversar bastante, bem aqui. Então não é a resposta que a gente está procurando, porque afinal de contas é incorreto. Portanto, sim, perdão por esse X aqui, eu achei até que não tinha comentado isso, mas tinha sim. E ele adora pescar? Ai, a gente sabe que não, né? Bem ali perto do primo, né? Que o primo que ele vai ali pescar, ele fala o seguinte. I have to tell you the truth. Tem que te contar a verdade. Eu odeio pescar. I hate fishing. Portanto, a resposta correta, que aliás, a resposta que está incorreta é a letra D. Beleza? E fica aí para vocês as nossas referências. Eu gostaria de ter lido esse texto de uma forma mais tranquila. Porém, quando eu vejo a aula, já passou dos 40 minutos. Gente, o tempo passa muito rápido. So that's it for today folks. Puro just saw and I see you next class. Bye bye.